namora com ele? Não. Salve rapaziada, mais um vídeo começando, trazendo novamente aquele formato diferente que vocês gostaram. Então deixa aquele like pesado pra fortalecer e receber as notificações de cada vídeo que eu postar, que vai vir um mais pedrada que o outro, fechou? Me mandem os desafios lá no meu Instagram, na última foto, que agora eu tô pegando todos os desafios de lá. Então mano, corre lá e deixa seu desafio que eu vou fazer no próximo vídeo. E pra quem ainda não conhece, o Hipstar, mano, é um aplicativo onde eu faço vários vídeos com efeito muito topper, mano. Eu tô curtindo demais, tô fazendo vários vídeos pra vocês. Então mano, meu perfil tá aí na tela e o link direto pro meu perfil vai estar na descrição do vídeo. Então mano, quando acabar o vídeo, se você ainda não tiver o Hipstar, você baixa e me segue lá. E acompanha todos os vídeos que eu postar lá, porque vai ser só vídeo um mais fino que o outro, tá ligado? Então mano, vamos que vamos. Hashtag poucas vrau. Se você quer sorrir, vem com batatinha. Se você quer rir, vem com batatinha. Se você quer sorrir, vem com batatinha. Abusadamente. Rolezinho onde tem um monte de pessoas? Só lá? É porque eu já andei pra lá e meus amigos falaram que ia estar lá e não estão. Aí falou que era em outro lugar que ia ter e eu não sei onde tem. Oi, licença, deixa eu fazer uma pergunta. Aqui que tá tendo um rolezinho? Sabe dizer se hoje é rolezinho? Não? Ó, o rolezinho tem aqui e tem lá no Bananal. Ah, lá no Bananal? Ah, tá. É somente ali que tem? Ah, sim, aqui é só skate, não tem essas coisas. O pessoal desce aqui. Mas eu não tô vindo realmente, tipo, opa, rolezinho, aqui eu vou encontrar meus amigos, aí ele falou que ia estar no meio, assim, entendeu? Então, mas provavelmente eles estão embaixo da ponte. Ah, sim. Essa ponte. Ah, sim. Pode dar boiada, né? A gente quer mais uns que era mais legal. Ah, sim. Lotava demais. Você namora com ele? Não. Já era. O quê? Desculpa, gente. Aquela namorada, gente. Desculpa. Que louco. Desculpa, tá, pessoal? Mas obrigada, tá bom? E pode dar tchau também pra câmera, que é uma pegadinha. É sério? Sério. Cadê? Ali, ó. Não. Loucão, né? Mas, gente, aí é uma pegadinha. Tá gravando ali, ó. Mentira, cadê? A câmera lá, ó. Salve rapaziada, aqui é o Tenax, eu tô aqui no final do vídeo do Evandrão pra pedir pra vocês dar uma passada no meu canal. Eu faço vídeo de edição de órgãos, então eu vou deixar um trecho do meu vídeo passando. Se você gostar, se inscreve lá que é o primeiro link da descrição. Isso aí, valeu. Tá louca, é? Tá doida, é? Tá chapada, tá doidona, doidona. Tá louca.